Obrigada, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. A pandemia Covid-19 veio impor um conjunto bastante alargado de restrições e de alterações àqueles que eram os hábitos diários da generalidade das pessoas, com a vista a prevenir, conter, mitigar e tratar esta doença. O projeto de resolução que hoje discutimos sobre a informação aos cidadãos da prática da utilização dos materiais de proteção individual, apesar de ter sido trabalhado na primeira fase da pandemia, em que lidávamos com o desconhecido e com as medidas de proteção que iam surgindo um pouco incertas, tem hoje redobrado a atualidade porque essas medidas de proteção individual foram sendo cada vez mais ativas. Hoje falamos do uso obrigatório de máscaras, tanto nos espaços fechados como no exterior, quando não é possível manter o afastamento recomendado. No entanto, apesar do uso de máscaras fazer parte das rotinas do dia-a-dia, o que muitas vezes assistimos é ao mau uso da mesma. E se todos passamos a usar máscara nas deslocações, no trabalho, no lazer e até em casa, quando se exige maior preocupação com membros da família mais velhos ou doentes de risco, isso induz outra questão, que é o adensar dos resíduos, que são as máscaras descartáveis. À procura de uma solução, de uma proteção, está a ser criado outro problema. Para além disso, as pessoas confrontam-se com algumas questões e dúvidas que merecem ser esclarecidas. Se as máscaras descartáveis são as que oferecem mais proteção e segurança, ou se as máscaras sociais, que têm um tempo de duração mais extenso e que evitam a produção de mais resíduos, têm semelhante eficácia. O facto das máscaras sociais serem mais caras e da necessidade de ter mais do que uma para as diferentes situações, é necessário um investimento que muitas vezes não corresponde ao orçamento familiar, num tempo em que muitos orçamentos ficam cada vez mais magros. Foi neste sentido que os Verdes propuseram que se considerasse uma verba no orçamento do Estado de 2021 destinada à distribuição de máscaras sociais gratuitas, passando a mensagem de que estas máscaras são seguras e a nossa proteção pode e deve ser mais amiga do ambiente. Tendo em conta o problema ambiental que se está a gerar com a descartabilidade destes materiais de proteção, deveria, na perspectiva do PEV, haver um incentivo para que os cidadãos optassem por materiais reutilizáveis. Para o efeito, é preciso que conheçam não apenas como deve ser constituído e construído esse material, mas também que cuidados devem ter na lavagem do mesmo. Há uma temperatura adequada para serem lavados, como se lavam, como se guardam, durante quanto tempo devemos usar a máscara. Muitas são as questões associadas à utilização massiva de máscaras que se prende com o seu uso correto. O Estado não deve demitir-se de prestar os esclarecimentos devidos e deve lançar campanhas intensas de informação e esclarecimento aos cidadãos sobre o tipo de material de proteção que pode ser usado para que seja eficaz quanto ao objetivo e sobre a forma correta de utilizar esse material. Falamos das preocupações que se mantêm relativamente às máscaras, mas poderia referir também as dúvidas que persistem sobre o uso adequado de viseira ou a utilização correta das luvas. Os Verdes recomendam neste projeto ao Governo que promova uma intensa campanha de informação e esclarecimento aos cidadãos, que seja incentivadora sempre que possível da utilização de material de proteção individual reutilizável e não descartável, que seja formativa em relação à correta utilização dos materiais de proteção individual como máscaras, viseiras ou luvas e que seja elucidativa quanto às características a que o fabrico de material de proteção individual deve obedecer. É um projeto para ser implementado desde já, podendo ter que perdurar por bastante mais tempo, infelizmente.